Busca o lançamento longo. Vamos ver se a bola vai chegar para o Bruno Mezenga. Chegou para ele. Dominou na linha de fundo. Prepara o cruzamento. Rasteiro. Obina desvia. Olha o gol. Gol! É do Flamengo! Cleberson para o número 15. Na jogada que começou na esquerda, Bruno Mezenga cruzou, Obina desviou e Cleberson na segunda trave. Faz o desvio para dentro do gol. Tá aí a repetição. Bola ainda bate na trave e entra. Um para o Flamengo, um para o Duque Caxias. É, a reclamação, né, dos jogadores do Duque de Caxias é que a bola não teria entrado. A gente está revendo por outro ângulo. É, achei que bateu na trave, foi dentro do gol e saiu, né? Mas é um lance. Olha aí a câmera posicionada dentro do gol, ó. Nossa, a bola entrou, viu? Se a bola vai lá no alto, ela bate na trave esquerda, vai no alto, dentro do gol e sai. Ela entrou e o gol saiu por conta da velocidade. Na roubada de bola do Flamengo, revejam o lance. Na roubada de bola do Flamengo, o Bruno Mezenga aberto pelo lado esquerdo e usando velocidade. Foi o que o Andrade falou para o repórter Vitorino Sherman. Tá calor, a forma física não é ideal, mas tem que encontrar força. Só com velocidade vai conseguir desestabilizar o sistema de marcação do Caxias. Ela sobrando com o Álvaro, toque de primeira. Olha o Fiego lançado dentro da área, bateu cruzado. Gol! É do Flamengo! Fierro com a número 16. Num passe maravilhoso para ele nas costas do lateral. Ele entrou na área, bateu na saída do Jaime, fazendo o segundo gol. Tá aí a repetição. 2 para o Flamengo. Olha, 5 minutos o primeiro gol, 8 minutos o segundo. E o Flamengo já vira o placar no início do segundo tempo. 2-1, PC. Gol de movimentação também. Reparem na jogada, reparem como o Fierro se apresenta à frente. Andrade conseguiu, com as mexidas que fez, a entrada do Bruno Mezenga e do Vinícius Pacheco, dar a movimentação que o Flamengo não teve no primeiro tempo dessa partida. E o Fernando vai lá para dentro da área para tentar cabeçar. A cobrança de escanteio, o Fernando subiu, cabeceou no canto. Gol! É do Flamengo, Fernando! O irmão do Carlos Alberto faz o primeiro gol com a camisa do Flamengo. Aos 39 do segundo tempo, de cabeça na primeira trave, subiu bonito, cabeceou no canto. Flamengo na frente de novo, 3 para o Flamengo, 2 para o Duque de Caxias. PC. A virada era possível, como eu tinha dito agora há pouco. Agora, o problema é que o Flamengo vai estar novamente na frente do placar e ele não pode adotar a receita que adotou agora há pouco, quando ficou lá atrás dando chutão. Tem que saber ocupar o espaço, mas não pode permitir que a equipe do Caxias troque passos com tanta facilidade.